Olá pessoal, tudo bem? Hoje temos uma excelente notícia relacionada ao tratamento para a Covid-19. Foi publicado um estudo realizado pela Universidade de Oxford, um estudo randomizado com grupo controle, que é o tipo de estudo considerado como padrão ouro pela literatura médica científica. Esse estudo avaliou o uso da medicação dexametasona, que é um corticoide, na dose de 6 miligramas por via oral ou endovenosa, uma vez ao dia durante 10 dias. Foi constatado que houve uma redução na mortalidade, uma redução de 33% nos pacientes que estavam em ventilação mecânica, e uma redução de 20% nos pacientes que estavam em uso de oxigênio. Nos demais pacientes não houve uma diferença, não houve redução da mortalidade. Então a medicação dexametasona ajudou a reduzir a mortalidade de pacientes que estavam em ventilação mecânica ou estavam em uso de oxigênio. A prestigiosa revista Nature divulgou hoje no seu site a seguinte manchete: uma importante descoberta sobre coronavírus. Dexametasona é a primeira medicação a mostrar que salva vidas. Num grande estudo, um corticoide barato e amplamente disponível mostrou reduzir as mortes em um terço entre os pacientes criticamente doentes com a Covid-19. A Sociedade Brasileira de Infectologia emitiu um informe no dia de hoje sobre o assunto. Começou o informe da seguinte maneira: temos o primeiro tratamento farmacológico para a Covid-19 que mostrou impacto em reduzir a mortalidade. Finalmente temos uma boa nova. O informe conclui dizendo: todo paciente com Covid-19 em ventilação mecânica e os que necessitam de oxigênio fora da UTI devem receber dexametasona via oral ou endovenosa 6 mg uma vez ao dia por 10 dias. Medicação barata de acesso universal. Dia histórico no tratamento da Covid-19. Assina o informe o Dr. Clóvis Arns da Cunha, presidente da Sociedade Brasileira de Infectologia. Essa então foi uma excelente notícia divulgada a respeito do tratamento da Covid-19. Uma notícia que nos dá esperança, nos dá um ânimo renovado para acreditar que o controle dessa doença e o adequado tratamento dessa doença seja possível.